Não, esse ritmo nosso não, porque bebe muito, é muito, muito. Deus me livre, não tem organismo que aguenta uma gandaia dessa. Tem, não tem. Pelo amor de Deus. Nós somos fortes até demais que ainda não ficamos doentes. Não tem santo no céu e na terra que vai nós chegar até 80. Ou nós se enquadra. Vamos começar a tirar o pé e se cuidar. Ou nós vamos que nem nossos amigos. Vamos tudo novo. Porque não tem jeito. Nesse ritmo nosso, não. Nós não vamos chegar até lá. Vamos ter que tirar o pé. Mas vai ter que se enquadrar. Não, que vai dar cagada. Isso aí é fato. Tenho certeza. Não tô preocupado com a cagada. Tô esperançoso do sucesso. Não tem santo na terra ou no céu que faz nós chegar até o fim. Organismo que aguenta, não. Uma gandaia bruta assim. Que 80, que 70. Se chegar nos 60 é muito. Que 80, que 70. Se chegar nos 60 é muito. É muita bebida, mas bebe demais. Que
60 é muito, que 80, que 70. Se chegar nos 60 é muito, é muita bebida. Nós bebe demais. Cagada vai dar, como é que pode dar? Dá certo, um bando de bêbado com biscate, tudo junto vai dar cagada. Mas pelo menos vai agitar, é isso que nós precisamos.